No livro de Isaías, capítulo 43, versículo 2 diz assim: quando passares pelas águas, eu serei contigo. Quando pelos rios, eles não te submergirão. Quando passares pelo fogo, não te queimarás, nem a chama arderá em ti. Vamos ler de novo. Quando passares pelas águas, eu serei contigo. Quando pelos rios, eles não te submergirão. Quando passares pelo fogo, não te queimarás, nem a chama arderá em ti. Você observa, a palavra de Deus, ela não diz nesse versículo: se passares pelas águas, se passares pelo fogo, talvez, se você passar pelo fogo, eu serei contigo. O versículo diz: quando passares pelas águas, quando passares pelos rios, quando passares pelo fogo. Ora, a Bíblia diz que nós vamos passar, que a pessoa vai passar, ela vai passar pelo fogo, ela vai enfrentar o fogo, ela vai enfrentar situações na sua vida. A palavra de Deus mostra que a pessoa vai passar. A palavra de Deus não diz que talvez ela passe, ela vai passar. Quando passares, tem gente que já passou, tem gente que está passando e tem gente que vai passar. E qual o objetivo do fogo? O objetivo do fogo é purificar as nossas vidas. O objetivo do fogo é purificar a fé. Esse é o objetivo do fogo. Então vai ter lutas, vai ter desafios, vai ter problemas, vai ter dificuldades, mas vai ter Deus para livrar. Amém, pessoal? Vai ter Deus para livrar. É o que nós estamos vendo aqui na sua palavra. Você se lembra de Sadraque, Mesaque e Abidnego? Se você não sabe, resumidamente eu vou falar da história. O rei construiu uma imagem, convocou todo mundo para se curvar à sua própria imagem. No reino dele haviam três homens que temiam a Deus, o nosso Deus, o mesmo Deus que nós tememos. E esses homens disseram: nós não nos curvamos à sua imagem, nós só nos curvamos a Deus. Quando todos se curvaram para a imagem que ele havia feito, e os três homens permaneceram em pé, foram trazidos até o rei, e o rei disse a eles: qual o problema de vocês? Quem não se curvar à minha imagem, vai ser lançado numa fornalha de fogo ardente. Isso, olha, rei, o que você vai fazer não importa, mas nós não nos curvamos a essa imagem, nós não curvamos. O rei ficou tão indignado, tão revoltado contra aqueles homens, que ele mandou que se acendesse a fornalha 7 vezes mais. Pegaram os três homens, Sadraque, Mesaque e Abidnego, e lançaram os três vivos na fornalha. Para você ter uma ideia, o fogo era tão ardente, que a Bíblia diz que os homens que lançaram os três na fornalha morreram queimados. Quer dizer, a fornalha estava queimando até quem estava do lado de fora. Imagine quem foi lançado. Imagine quem foi lançado. Mas a Bíblia diz, Daniel, capítulo 3, versículo 24 e 25: então o rei Nabucodonosor, que foi o rei que determinou, fez o decreto a respeito disso, então o rei se espantou e se levantou depressa e disse aos seus conselheiros: não lançamos nós três homens atados dentro do fogo? Responderam ao rei: é verdade, ó rei. Tornou ele e disse: eu porém vejo 4 homens soltos que andam passeando dentro do fogo sem nenhum dano, e o aspecto do quarto é semelhante a um filho dos deuses. Amém, pessoal? Eles foram lançados no fogo, mas Deus estava lá para livrar.
É o que nós acabamos de ler em Isaías: quando passares pelas águas, lá eu vou estar com você, eu sou contigo. Quando passares pelo fogo, quando passares por isso, quando passares por aquilo, e eles foram lançados do fogo, o rei se espantou. Disse: não, peraí, nós nos lançamos três homens, mas tinha quatro, eu vejo quatro, porque Deus estava lá. Deus estava lá. O rei ficou tão indignado com os três homens, porque eles não quiseram se curvar, que ele mandou que se aumentassem o fogo sete vezes mais da fornalha. E vai ver, pessoal, trazendo para a sua vida, ou trazendo para os nossos dias, talvez as coisas nunca tiveram tão difíceis para você como está agora. Como estão, as coisas nunca estiveram tão difíceis para você como estão agora. Talvez está 7 vezes pior, talvez está 70 vezes pior, mas Deus está contigo, da mesma forma que nós vemos na sua palavra. Mandou que aumentasse 7 vezes mais o fogo, mas Deus estava lá. Deus estava com eles, eles não estavam sozinhos, porque a verdade é que quando uma pessoa está passando pelo problema, quando uma pessoa está passando pelo fogo, quando uma pessoa está vivendo situações na vida dela que ela não entende, a primeira sensação que ela tem é que ela está sozinha. Deus estava lá no fogo com eles. Eles passaram pelo fogo, eles foram lançados no fogo, mas o quarto tinha aspecto, como ele diz, semelhante a um filho de quem? A um filho dos deuses. Amém, pessoal? Amém? Então você pode estar passando pelo fogo, você pode estar passando por um momento mais difícil da sua vida. Não perca a sua fé. Não perca a sua fé. Esse não é o momento de você perder a sua fé. Imagine se esses homens tivessem fugido da fornalha. Imagine se esses homens tivessem fugido. Não, nós não vamos passar pelo fogo, vamos fugir. Nós não teríamos esse testemunho na palavra de Deus, nós não estaríamos lendo esse testemunho na palavra de Deus. Até porque está escrito: quem crê não foge. E eles creram. Eles creram que eles não estavam sozinhos. Amém, pessoal? E digo mais a você: nunca ninguém passou pelo fogo, nunca ninguém passou pelo fogo sem que algo grande não acontecesse. Ninguém nunca passou por uma prova ou por momentos difíceis na vida que depois algo grande não viesse a acontecer. Eles mesmos passaram pelo fogo. Olha o que diz a palavra de Deus no Daniel capítulo 30, continuando a história. Daniel capítulo 3, versículo 30. Então o rei fez prosperar a Sadraque, Mesaque e Abidnego na província da Babilônia. Ou seja, depois que eles passaram pelo fogo, a prosperidade veio. Amém, pessoal? Por isso que eu estou dizendo para você: você que está passando pelo fogo, você que está passando por lutas inesperadas, você que está passando por aquilo que você nem imaginava passar, você vai sair com uma grande vitória. Diga: eu creio. Não, mas diga com fé, diga: eu creio. Porque depois do fogo, veio a bênção deles. Eles passaram pelo fogo, aquilo que parecia ser o fim deles, aquilo que parecia ser a morte deles, aquilo que parecia ser o fim aos olhos de todos. Esses homens estão acabados, acabados, morreram queimados. Quando todo mundo pensou que era o fim deles, foi o começo da vitória. Foi o começo da vitória. Então, ainda que todo mundo pense que é o seu fim, ainda que todo mundo pense que você está acabado, você vai dar a volta por cima. Amém, pessoal? Porque é a palavra de Deus. Quando todo mundo pensa que você morreu, é igual aquele filme do Jason. Quando todo mundo pensa que você morreu, daqui a pouco você ressuscita. Você aparece do nada. Por quê? Porque Deus é com aqueles que confiam no seu poder e na sua palavra. Amém?
Então o rei fez prosperar a Sadraque, Mesaque e Abidnego na província da Babilônia. Fez prosperar, eles prosperaram no lugar que eles foram humilhados, eles prosperaram no lugar que eles foram afrontados, eles prosperaram no lugar aonde eles foram rejeitados. Foi lá que eles cresceram. E é isso que Deus vai fazer. Deus vai prosperar você, Deus vai lhe exaltar, Deus vai lhe abençoar. Aonde você tem sido envergonhado, onde você tem sido humilhado, na província onde eles viviam, o mesmo rei que os condenou foi o rei que os abençoou, porque Deus era com eles, mas eles não se curvaram. Se você gostou desse vídeo, volte amanhã para assistir a segunda parte.